Lula, deixa eu te falar uma coisa. Seguinte, eu tô mandando o Bessia junto com o papel pra gente ter ele e só usa em caso de necessidade, que é o termo de posse. Tá? Tá bom. Só isso, você espera aí que ele tá indo aí. Tá bom, tô aqui, fica aguardando. Tá? Tá bom. Tchau. Tchau, querida. A Operação Lava Jato. Então, neste momento, é por isso que acontece esse protesto especificamente dentro da Câmara dos Deputados. Uma conversa entre a presidente Dilma Rousseff e o